Bom, gente, nós estamos no Guarujá e eu quero que vocês conheçam agora a Nova Santa Cruz. Essa loja já existe há 9 anos no Shopping La Plage e agora está inaugurando sua segunda unidade aqui no Jardim Helena Maria, na Avenida Helena Maria. A responsável por tudo isso, aliás, os responsáveis, né? Fernando Araújo e Flávio Antônio Silva, o Falcão, que é preparador físico, também personal trainer, só que você engavetou o diploma, resolveu investir no negócio, está com a Fernanda nessa nova unidade da Santa Cruz, é isso? É isso. Agora você vai lidar com moda. É um desafio, né? A esposa já tem toda a experiência, eu estou deixando muita coisa na mão dela, então fica fácil, tem um bom gosto. Verdade, que nada, ela falou que você ajuda demais e vocês vão muito longe. Parabéns, Fernanda, por mais essa loja de muito bom gosto. Olha, é importante falar que é uma loja multimarcas, essa unidade 2, certo? É multimarcas, unissex também. Isso, exatamente. A nossa lá do Shopping La Plage é só feminina. E aí as nossas clientes, né, os seus maridos ficavam pedindo, pô, Fernanda, e aí a gente traz alguma coisa masculina? E lá não tinha espaço, né? A loja lá é pequena também, a gente não conseguia agregar esse mix todo. Aí eu falei, não, então, em breve novidades. Aí a gente resolveu agora... Atender esses nossos clientes masculinos, né? E aí a gente agora montou essa unissex mais completa aí. Verdade, ó, a loja tá muito bacana, assim, muito bem montada, de bom gosto, e as araras recheadas com o que há de mais moderno, tudo que é hit da coleção, tem nas araras aqui da Santa Cruz. Aliás, eu queria que você falasse um pouquinho das tendências, do que você trouxe aqui para o verão. E eu soube também que você atende não só pessoas do Guarujá, mas do litoral todo, Santos, São Vicente. Então, João, nesses 9 anos, né, de loja, então a gente acabou adquirindo muitos clientes de São Paulo, de regiões mesmo, né, de outras regiões, e daqui de Santos, também Praia Grande, porque o pessoal vem para cá final de semana e a gente acabou fazendo essa clientela, né? E nosso mix está bem variado agora, assim. Primavera, verão, a gente lançou a coleção agora, pro final de ano. Tem bastante coisa agora para as festas, Natal, Réveillon. E modinha, a gente é multimarca, a gente não fica presa a nenhuma marca específica. Então tem desde roupa mais praia, passeio, roupa para festa também, casamento. Quem quer ir para uma baladinha também, uma roupa mais também social. Para um homem mais comportado, também tem. Vocês estão vendo aí um casal muito bacana, vestindo alguns looks aqui da Santa Cruz. Eles poderiam ficar aqui em vários programas, porque as araras estão recheadas, como eu já falei, da nova coleção, peças muito bonitas, diferenciadas. E a Fernanda falou, ó, veste esse com esse, ó, tudo perfeito, bonito, prontos para irem para balada, passear. Isso é muito bacana. Inclusive, a Fernanda está com um blazer aqui, neon, que é o hit da estação, né? É, a releitura do flu. Né, que já se usou há 10 anos atrás, por aí. Então agora voltou com tudo, o pink, o amarelo neon, o laranja, tá super na moda. Você vem aqui que a gente te deixa na moda. Exatamente. Ó, você tá na praia, resolveu esticar aqui no Guarujá, só dá uma passadinha na Santa Cruz que você vai arrumar um look muito bacana, porque o preço dela é muito justo. Você pode comprar aqui muitas peças, né? Com o valor de uma peça que você compraria em outra loja. Já sai pronta também, porque aqui a gente tem um acessório, a gente tem a bolsa, a gente tem... Tem tudo, já vai sair daqui pronta. E o Falcão vai ficar nessa unidade aqui da Helena Maria, ou seja, recebendo todos os clientes. Ele é muito simpático, gosta de moda também, a coleção está maravilhosa, então eu não tenho dúvida do sucesso. Falcão, parabéns. Fernanda, parabéns. Obrigada. A loja está uma graça, a coleção está muito bonita e estão todos convidados a conhecer a Santa Cruz aqui no Helena Maria, Jardim Helena Maria, ou então no Shopping La Plage. Olha, Ana Takahashi foi a responsável pelo projeto da Santa Cruz. A loja está bárbara, um espaço que não é tão grande, mas você conseguiu otimizar e atender bem os objetivos aí dos seus clientes, né? Ficou bárbara. Ficou muito bom. Realmente, eles foram bem objetivos no que eles queriam. E a gente fez o primeiro projeto, mostramos para eles. E aí, acho que teve só uma mudança e
O restante seguiu super fácil, foi tranquilo, fora os intempéries de obra, mas foi tranquilo. Exatamente, e parece que essa loja vai virar conceito. A primeira loja no shopping La Plage vai ter a mesma cara também? Vai ter a mesma cara. Eles estão planejando já agora para março, abril. Passando a temporada, lógico, porque nessa época eles vendem mais ainda, não é isso? Aí o mesmo conceito dessa vai para a loja do La Plage. Ficou muito bacana mesmo, muito simpático o espaço. Santa Cruz agora em dois endereços, aqui no Guarujá, né? Mas olha, tem uma clientela muito grande de Santos e de outras cidades aqui do litoral que vem comprar com a Fernanda. Ela tem muito bom gosto e as pessoas aqui conseguem comprar muitas roupas, né? Onde comprariam só uma peça, que elas compram várias roupas e podem variar aí nos eventos. Isso é bacana. Parabéns, Ana Takahashi. Parabéns. Vocês viram só? Não são só as roupas da Fernanda que são bonitas. Olha o cabelo dela. Aliás, a Fernanda é linda e o cabelo maravilhoso. E a responsável pelo cabelo da Fernanda e das colaboradoras da loja é a Cristiane de Jesus, a Cris Penteados. Ela trabalhou muitos anos em Santos, agora está no Guarujá. Fernanda, você trouxe ela, ajudando a divulgar o trabalho dela também, porque realmente é uma grande profissional. Demais. Ela, sim, eu ligo pela Cris, pelo amor de Deus, tem uma festa, um casamento, pode ser domingo ou qualquer hora, ela vai lá e me atende. E assim, perfeição. Eu falo assim, a gente entra bruxa e sai fada. Me deixa fada, Cris, ela me deixa linda. Ela faz mágica nos cabelos. Mas, Cris, você é muito famosa em função das noivas que você faz, não só em Santos, Guarujá. Você tem um espaço, mas você atende em domicílio também ou no próprio espaço? É isso? É verdade, eu atendo no espaço. Faço também dia da noiva na casa da pessoa, a pessoa me liga, ah, Cris, eu quero montar meu dia de noiva na minha casa. Eu vou até a noiva e monto meu espaço lá. Que legal, olha, grande profissional aqui do Guarujá também. Aliás, atuou muito tempo em Santos, como eu já falei, e foi descoberta aqui pelo público do Guarujá. Fernanda, que legal. As meninas ficaram lindas, né? Ficaram, né? Vai ser sempre assim, não? Só hoje, por causa da inauguração. Hoje, né? Mas assim, quando precisar, a Cris está sempre aí. Ela é ótima. Que legal. E cliente também. Ah, cliente também, que legal. E aliás, isso você fala para as suas clientes da Santa Cruz também, não é isso? Com certeza. A Fernanda tem um bom gosto. Adoro as roupas dela. É uma coleção maravilhosa, entendeu? Muito linda. Parabéns, parabéns pelo seu trabalho também. Olha, nós não exageramos quando falamos que a Santa Cruz, a Fernanda e o Falcão têm clientes que moram fora, né? A Vivian de Souza, ela mora em Milão. Ela está aqui no Brasil em função das festas de fim de ano, né? Você é casada com um jogador de futebol, não vou falar para eles quem é, tá bom? E ela, além de ser amiga, é cliente aqui da Santa Cruz. Você compra, mesmo morando em Milão, capital da moda, você ainda compra aqui no Brasil e na Santa Cruz? Compro sim e levo para Milão, que faz bastante sucesso lá, porque as roupas daqui não tem lá, são bem diferentes, né? Então eu compro e levo para lá e adoro as roupas. E as pessoas perguntam de onde você trouxe, de onde que é, e você fala, não, do Guarujá, da Santa Cruz. Pergunta, eu falo que é do Brasil, né? Até explicar eles não vão entender. Eu falo que é do Brasil e faz bastante sucesso. Verdade, e a Fernanda e o Falcão, eles têm muito bom gosto, né? Eles identificam aí o perfil da sua clientela e acabam trazendo o que as pessoas gostam. É, nossa, eu sempre brinco com ela, né? Nossa, como você tem bom gosto, porque hoje em dia, né, é tão vasta o cardápio de roupas, de tudo, né? E sempre que eu venho na loja é encantador, porque tudo que a gente vê tem vontade de levar, né? Eu fico até com medo, eu falo pra ela, ó, tô com medo de ir na loja, porque se eu for, eu vou ficar com vontade de levar tudo. Já pensou levar tudo pra Milão? Tá vendo? Que legal, Vivian, prazer em vê-la aqui no Brasil, tá? Você passa o Natal e o Ano Novo aqui, é isso? É, o Natal só. Só o Natal, já volta? Depois tem que voltar, é uma semaninha só, né? De folga. Só pra vir recarregar a bateria e voltar. Exatamente. Bom, vou falar pra eles, esposa do Robinho. Um abraço no Robinho. Parabéns. Obrigado. Come on, let's ride.
Fernanda Araújo, parabéns. A loja está muito bacana, a sua coleção, tanto feminino quanto masculino. As duas maravilhosas. E as pessoas que quiserem conhecer um pouquinho dessa coleção, só visitar uma das duas lojas. Ou aqui no Helena Maria, Jardim Helena Maria, ou então no Shopping La Plage. Parabéns. Obrigada. Isso aí. Já estão todos convidados, nossos amigos, nossos clientes, a virem conhecer a nova loja. Agora a Unissex também. Santa Cruz.